Vamos conferir quem está soprando as velhinhas hoje e fazendo aniversário, comemorando a Idade Nova. Um parabéns especial para o prefeito eleito do município de Canelinha, Diogo Maciel. Parabéns, Diogo. Felicidades. Idade Nova para Dai Santos. Parabéns, Dai. Muitas felicidades para você. Idade Nova para o Patrick Melo, comemorando a Idade Nova hoje. Parabéns para você, Patrick. Felicidades. A Patrícia Morim, lá do município de Canelinha, também comemora a Idade Nova hoje. Parabéns para você, Patrícia. Idade Nova também para o Leandro Peixer, que também comemorando aniversário hoje. Parabéns para você, socorrista do SAMU.